E aí galera, sou o Kites, vou estar mostrando a Run Sonic 2 aí pra vocês. Cortesia aí do pessoal do Speedruns Brasil que me convidou pra essa apresentação aqui na Sonic Speed. Agradecer, primeiro lugar, agradecer ao convite, né? Bom, eu tô pronto quando vocês quiserem. No momento eu não vou adicionar o Level Select. Mas talvez seja necessário se eu softlockar o jogo ou crashar o jogo, né? o pessoal tá bem animado no chat. Hello, Jail Bros. 15 are bust. eu vou começar aqui. Eu vou parar de olhar pro chat. Eu vou começar em 5, 4, 3. Dois, um, vai. Ok, backup strats. Nossa, Emerald Hill 1 horrível. Foi a pressão do chat, perdão, galera. Bom, mecânica principal do Sonic 2 que a gente vai ver diferente das outras runs Sonic que a gente viu aí é o Spin Dash. O jeito que o Spin Dash funciona é você segura pra baixo e dá. Aperta o botão de pulo pra carregar a Spin Dash, né? E eu vou estar fazendo isso na maior parte da run. Estou fazendo algumas estratégias mais safes aqui, não é o que eu geralmente faço. Mas como a gente está numa run de exibição e tudo mais, quero ter uma run mais clean, mais bacana para uma showcase como essa. Então tem algumas estratégias mais arriscadas que eu costumo fazer nas runs, porém hoje é um dia da gente ir um pouquinho mais safe pelo público. Já passamos aqui da Emerald Hill, a gente tem a Chemical Plant agora. E é uma fase onde a gente tem um ciclo aqui no começo, então não adianta eu ir muito rápido aqui. Que é esse ciclo aqui, dessa plataforma aqui. Toma cuidado para não cair no caminho de baixo. E aqui a gente vai usar a primeira vez o Speed Cap. Eu desacelero o Sonic ali, limitando ele à velocidade máxima possível. Foi 24, quase 23 ali. Quando você está acima da velocidade máxima e você aperta para a direita, o jogo meio que volta à velocidade máxima que o Sonic tem correndo. Você consegue ultrapassar esse limite normalmente com molas vermelhas ou indo muito rápido em uma descida. E para isso que serve o Speed Cap, né? Aqui a gente vai ter uma manipulação do Tails. Eu vou dar uma 3 Tap Spin Dash e segurar a direita. Isso vai fazer com que eu mate o inimigo, o Tails pule, eu pulo aqui. Eu pulo aqui, o Tails abre a porta do outro lado e eu acabei de pular metade da fase. Tem um pulo um pouquinho preciso também. Consegui. Não sei que pulo foi esse, meu controle. Ah, essa parte vai ser um pouquinho estranho, mas deu certo. Eu não sei o que aconteceu ali, meu pulo saiu do nada. Algum problema do controle. Agora, Aquatic Ruin é uma fase onde começa a variar bastante os tempos aqui. Vocês podem ver que a fase é toda. Meu Deus. A fase cheia dessas rampas para cima e para baixo aqui na grama. Isso é um grande problema porque isso influencia a trajetória do nosso pulo. Então sempre podem variar bastante aqui por causa disso.
Mas um 23, 24 é muito bom. Cadê 23? Apesar de ela ser uma fase aquática, a gente não vai entrar muito na água. Por incrível que pareça, a rota mais rápida da Aquatic Rim 2, ela é por dentro da água. O que a gente vai fazer aqui, a gente vai passar boa parte da fase submersa. Pausa aqui para saber onde eu tô em referência pra pular. Aqui eu vou dar uns pauses para carregar o boss um pouquinho mais cedo. Consegui? Eu não vou fazer stretch pro Imperfect aqui, mas eu só vi um tempinho em game time. Que o Ami já deu uma explicação de como a gente cronometra o tempo de jogos do Sonic, mas basicamente a gente usa o in game time, que a gente soma todos os tempos dos finais das fases. Para chegar no tempo final de jogo. Então nessa fase aqui eu teria um tempo de 42, ao invés de ser o tempo que está contando aí na tela. Para maratonas e tal, mais simples a gente usar o tempo real mesmo. Agora tem a fase mais difícil do jogo, questão de execução. Vou concentrar um pouquinho aqui. Tão certo assim, eu passei boa parte da fase no caminho que eu queria, mas no final deu um pequeno detour ali, mas não tem muito problema. 34 é um tempo aceitável para uma run de maratona. Só o finalzinho ali que foi um pouquinho pior do que eu esperava. Aqui na Cassino Night 2 eu vou tentar fazer um clip pelo Flipper. Não é garantido que eu consiga, mas vamos ver. Faz tempo que eu não faço isso, então pode ser que eu não consiga. Não é a stream que tá travando, eu que tô pausando. Isso não vai dar. Isso não vai dar. Ah, não! não era pra isso acontecer, mas eu quase consegui ali. Você tem que bater na parte esquerda daquele... daquele slot machine, porque aí o Sonic, você alinha o Sonic perfeitamente pra fazer o clip. Mas infelizmente eu fui pego no gamble ali. Quase consegui o segundo flipper clip aqui. Pelo menos o Eggman foi one cycle. Então a boss fight foi boa. Porém, o resto da fase ali, principalmente no Flipper, não foi tão bom assim, mas tudo bem. Gabling Percent. Então, Kazumi, o Flipper aqui, até que ele é tranquilo, por alguns frames ali só que eu errei, mas tudo bem, acontece. Aqui o top a gente vai ter o primeiro Zico da run, porque a run é bem conhecida. Ao contrário do que muita gente pensa, Zip não é todo truque em um jogo do Sonic. Mas a gente vai ter um exemplo aqui. Eu infelizmente consegui uma velocidade que eu não gostei ali na saída do tubo, mas eu consegui adaptar. Wait, what? Ok. Eu não sei o que aconteceu ali, honestamente. Para os runners aí da stream, se alguém puder me explicar. Dá pra morrer ali? Ok, adiciona aí no contador, essa é a primeira vez que isso me acontece. Eu nunca vi uma morte esmagada ali.
Então, se alguém puder adicionar o contador. Bom, vamos ver isso de novo. Ok, agora sim. Ué, que estranho. Agora sim, esse foi o zip correto. É, você deixa aquela plataforma te esmagar e te empurrar enquanto você está com um frame de invencibilidade. E com isso você... E o top não quer me deixar em paz aí. E com o frame de invencibilidade você ignora aquela colisão ali. E com isso você é enviado para uma parte bem mais avançada da fase, né? Agora tem uma fase que tem um ciclo bem apertado aqui. Vou tentar fazer a stretch mais rápido. Ah, não deu certo. A spin dash ali não saiu da forma que eu queria. É, eu dei um spin dash ali bem preciso pra tentar passar na... pela aquele inimigo. Vou fazer stretch mais lento aqui porque por consistência mesmo. Keep your faith every time. Spring to spring. E essa foi a Hilltop. Mystic Cave é uma fase bem tranquila. A gente tem alguns ciclos bem apertados pra conseguir aqui no começo. Vou tentar fazer o First Cycle aqui, mas eu não consigo garantir isso. Shoutout pro Hatt, que me ensinou isso daí. O setup dele funciona comigo toda vez. Não é um tempo tão bom assim, mas é aceitável para uma run de showcase. Tô bem contente com como a run tá indo a partir daqui, depois daquela pequena pausa para lá na Casino Night 2. Ok, não caiu no caminho de baixo, isso é muito bom. Esse boss aqui é uma das poucas instâncias de RNG que a gente tem na run. Essas stalactites podem cair em dois padrões diferentes. É, eu tenho que prestar atenção aonde que elas estão caindo para saber qual dos padrões que o chefe me mandou e me posicionar de acordo. Cadê a SEGA durante minha run, véio? Mandar um shoutout pra SEGA e aparecer. Arroba SEGA. Bom, a partir da Oil Ocean, a run fica bem mais complicada. São as fases mais difíceis da run, basicamente, a partir daqui. Oil Ocean 1, principalmente porque a gente vai dar bastante spin dash por baixo do óleo aqui. E a gente tem um risco de morrer se a gente for muito pra baixo. Principalmente essa última aqui. Não vai dar. Ah. Quase. Muito perto, muito perto. Foi um bom stage, considerando que
Qualquer coisa, qualquer tempo perto dos 30 segundos é bem aceitável. Sim, pistão, com certeza. Aqui a gente tem o primeiro level wrap da run, que nem eu falei mais cedo. Zip não é toda a fase do jogo, todo o glitch do jogo do Sonic, a gente tem os level wraps aqui, que são erroneamente chamados de zips, e eu vou ficar indignado toda vez que alguém chama zip de level wrap. A gente entra aqui na parede rapidão, e agora a gente tá no final da fase, a gente só tem que esperar a câmera se mover pra onde o Sonic tá. A gente tá no momento no último pixel carregado da tela, eu vou tentar fazer o One Cycle aqui. Easy every time, boys. E eu errei a cápsula e perdi um segundo. Tudo bem. E agora, como a Luna mencionou, nós temos a Metrópolis 1, 2 e 3. Cada uma das fases da Metrópolis tem um glitch que é Run Killer, basicamente. Obrigado pelas boas sortes. Ah, o Tails já não cooperou aqui, eu tava tentando manipular ele pra vir junto comigo. Ele vai atrapalhar aqui nessa parte, eu tenho que esperar ele, porque senão ele deixa aquela porta ali em cima aberta. Vou mostrar pra vocês, essa porta aí. Eu tenho que... se o Tails tivesse vindo comigo, eu estaria manipulando ele aqui, pra ele vir comigo, porque ele vai abrir a porta... essa porta aqui. Não segurei pra esquerda. erro meu. Mas é só pra mostrar a fase de novo, não tem problema. O Tails deveria vir comigo, que nem ele tá fazendo agora. Mais um frame. Ok. Quem é runner do jogo entendeu o que aconteceu ali. É, isso não vai funcionar. É, não vai funcionar. É, Rick, galera, tentei. Foi mal. Oh, what the fuck? Eu pulei ali. O que eu tava tentando fazer ali é um zip, é o piston clip ali que a Luna mencionou. Esse piston clip aí você abusa do Tails pra abrir a porta ali e entra dentro do... usa o pistão pra te empurrar dentro da parede e com isso você sairia bem aqui onde eu tô. Vou tentar mais uma estratégia arriscada aqui. Não deu muito certo porque o inimigo entrou na minha frente. Aqui a gente tá fazendo um vertical screen wrap. É o mesmo conceito que um level wrap, aliás eu nem expliquei o que é um level wrap, né? Mas tudo bem. Um level wrap é quando você vai bem rápido pra esquerda, ultrapassando a barreira invisível que o jogo possui e vai pro pixel negativo. Mas como o jogo não entende o que é um pixel negativo, ele fala você quer dizer um pixel positivo bem alto e te manda pro final da fase, que foi acontecendo na OyoOcean 2. O que eu fiz aqui vertical, a Metrópolis é uma fase que repete verticalmente, então a coordenada zero da tela, da câmera, é no topo da tela. E quando você está acima do topo da tela, o jogo entende, você está na posição negativa, então ele vai bem pra cima pra te procurar. E enquanto ele tá te procurando aí, e a tela fica indo pra cima, sprites como objetos, molas e tudo mais, isso não existe. O jogo não carrega a colisão deles, e você pode só atravessar, que foi o que eu fiz com aquela porca. E isso me permitiu atravessar verticalmente e descer. Tem 3 na Metro 2 sem validamento. Faz você primeiro, velho. Dá licença. Metro 3 first try, vamos lá. Opa, já não vai ser first try, mas tudo bem. Esse glitch que eu vou usar do Tails é o maior run killer da run, justamente porque a gente precisa do Tails, então isso não vai dar certo também, ele tá muito na frente.
O jeito que funciona esse glitch aqui, o Tails está sempre um pixel na sua frente, e essa plataforma, ela move para baixo toda vez que alguém sai dela. A gente está manipulando o Tails para ele sair da plataforma primeiro, como ele anda um pixel na nossa frente, então esse truque aqui é Pixel Perfect. E assim, quando ele sai da plataforma, eu tenho... fui um pixel para frente demais. Quando eu saio da plataforma, o Tails sai da plataforma, ele me empurra para baixo. Nos 4 primeiros frames, esse frame eu consigo iniciar o level wrap e vou pro final da fase. Eu consigo velocidade suficiente entrando na parede ali e iniciando um zip para conseguir velocidade, ultrapassar a barreira invisível que o jogo delimita, e com isso eu consigo velocidade suficiente para ir para um pixel negativo. E como o jogo não gosta de pixel negativo, ele me manda pro final da fase, que é a boss fight. Não foi de primeira ali, mas tá valendo. Vamos tentar não hard locar isso daqui, porque na practice pra essa run eu travei o jogo nessa parte. Então vamos tentar não travar. Obrigado. Agora Sky Chase a gente tem bastante tempo pra conversar, então é um autoscroller de 2 minutos e 6 segundos, então eu não tenho muito o que falar aqui. Pegar os anéis aqui no começo e a gente sobe aqui, deixando o Sonic impaciente algumas vezes. E aí a gente não tem muito o que fazer aqui, além de esperar esse autoscroller aqui no final. É um momento pra descansar depois de todas as fases difíceis e das duas fases difíceis que estão por vir aí, a Wing Fortress e a Death Egg. Na Wing Fortress, já explicando um pouquinho do que vai acontecer, eu vou iniciar um glitch chamado Slope Glitch, que a gente vai dar Spin Dash em um booster lá na final da fase, lá pro finalzinho, onde a gente vai dar Spin Dash no frame que esse booster é destruído, ele é descarregado do jogo. Quando você faz isso, o jogo ele mantém a sua inclinação, a inclinação da última rampa que você aterrissou. Então se eu estiver indo numa rampa pra cima, o Sonic vai continuar indo pra cima, independente se tem chão ali ou não. Se eu estiver indo pra baixo, eu consigo... a mesma lógica se aplica. Portanto, o que eu vou fazer é ativar esse Slope Glitch, pisar em uma rampa indo pra baixo. Depois que eu pisar nessa rampa indo pra baixo, eu vou usar isso pra entrar na parede e manipular a memória interna do jogo para carregar o boss em um momento bem específico, num espaço de memória bem específico, onde o Sonic consegue pisar em cima da hitbox do boss, dar o spin dash e matar ele em 8 hits bem rapidamente, ao invés de ter que fazer o boss da maneira normal. Eu sei que isso foi muita informação, e é muita informação que vocês provavelmente não ligam, foi muito uma parada muito desnecessária e complicadamente técnica. Aqui na Sky Chase é importante que eu não dê nenhum spin dash mais rápido do que uma apertada no botão de pulo, porque senão o Sonic cai do avião. Só no final que tem essa exceção. Plataformas aqui, elas sobem e descem de acordo com o período que o seu Mega Drive está ligado, então eu tive um bom ciclo ali. Mas eles estão. Isso está totalmente fora do meu controle em questão de runs. Aqui eu ativei o Slope Glitch, tanto que o Sonic parou ali. Então a próxima superfície que eu aterrissar, ele vai manter a inclinação, então eu vou usar para pisar aqui, entrar bem lentamente na sala do boss. Eu não sei se vai dar certo, eu acho que não. Não vai dar certo. Se eu tiver um tempinho, depois eu mostro esse glitch, porque é bem divertido. Eu posso morrer aqui também, mas eu não vou ter como fazer o glitch novamente. Eu vou ter que fazer essa boss fight normal, se tiver um tempinho depois eu mostro a boss fight. Thank you.
Eu levei todo esse tempo para explicar o que eu ia fazer quando estava jogando Sky Chase, mas eu erro no final, né? Mas tudo bem. Se tiver um tempinho, eu tento mostrar, se a produção aí permitir. Eu mostro quando acabar a run. Eu não sei como é que eu tô de tempo aqui, vou até dar um spoiler pra mim mesmo. Eu tô quase overestimate, então eu acho que não vai rolar. Mas aí depende que a. O que a Steph me impedir. 12-0, not a chance. I'm gonna go for the soft lock though, let's see. Então, o que o pessoal tá falando aí, 12-0, tem uma estratégia que você dá os 12 hits no Defrag Robot de uma vez, porém ela é super difícil e inconsistente. Mas o que eu vou tentar fazer aqui é travar o jogo no Silver Sonic. Quando você acerta o último frame, o último hit no frame que ele tá trocando de animação, você soft lock o jogo e em seguida você pode crashar ele. Então eu vou tentar fazer isso aqui. Muito rápido. Minha voz parece a voz do Fallen? É, tá banido. Fica pronto no tempo aí. Time 50, 25 e 53, então é 50 segundos overestimate aí. Se a produção deixar, eu mostro o glitch aí, guardando confirmação. Mas essa foi a run do Sonic 2. Mandar um shoutout aí pro pessoal da Speedruns Brasil que me convidou pra correr o Sonic 2 aqui nesse evento, mostrar pra vocês. Mandar um shoutout pro pessoal da Sonic Speedruns BR, PTBR, que é a nossa comunidade, que por acaso eu sou um dos membros fundadores aí. Então, tento divulgar sempre que eu posso, mandar o link aí no chat. Agradecer o pessoal do AS que deve estar me assistindo agora. Se você olhou, já sabe. Se você ouviu também. Esse final bonito aí. Mandar um. I'm gonna give a shout out to the boys watching me on the jail Discord. thank you everyone. I love you guys as well. Aguardando confirmação da galera aí, se pode ou não pode mostrar. Bom, enquanto eu não tenho confirmação, se quiser me cortar, me corta, mas eu vou ativar o Level Select rapidão aqui. Pra quem não sabe, o Level Select 19650917, dia de nascimento do Yuji Naka. Já confirmei? Bora, Ando. Desculpa, Shima, eu não vi, velho. Perdão. Então, na Main Fortress, o que era pra acontecer era isso daqui. Safe aqui porque não tem necessidade de ir tão rápido. Shimmy, confirma se eu posso mostrar o Silver Sonic também. Isso que era pra acontecer. Agora eu estou dando spin dash dentro do hitbox do boss, ele tá todo bugado aí, como vocês podem ver. Agora que eu matei o boss, eu vou segurar pra esquerda, esperar o Sonic voltar ao normal, e vocês têm essa maravilhosa sprite agora.
aconteceu ali, eu expliquei na Sky Chase. Mas basicamente, manipulei a memória do jogo para carregar o boss num espaço de memória bem específico. Um espaço que você pode pisar em cima dele, basicamente. Aí eu dou um spin dash e posso acertar os 8 hits de uma vez, diferente daquela boss fight normal que vocês viram durante a run. O famoso lookup, como falaram aí. Cedo. Três attempts a partir desse, né? Porque eu só vi agora. Tão bem apertado aqui. Ok, não, justo, justo. Tentando um glitch aqui que o pessoal acha engraçado, mas pode acontecer durante a run, que é o Silver Sonic Soft Lock. Não, mais dois. Tem que acertar o último hit na transição de animação do Silver Sonic. Isso foi bem safe, não, droga. Tô pulando muito alto, galera, perdão. Acho que não vai dar, não. Tem mais uma tentativa só. Mas tudo bem, se não der certo, eu mostrei o da Wing Fortress já é o suficiente. É, não deu, não, galera. Quando quiser me cortar, corta aí, velho. Valeu por que assistiu aí, já deu shoutouts aí. Entrem na comunidade Speedrun Sonic se vocês se interessam por Speedrun Sonic, independente do jogo, se for Sonic clássico, se for Sonic moderno. A galera lá é bem receptiva. E é isso aí. I love you, Tokens.